Dar o mais recente disco, Last Second, que está lá fora, alguns mulheres. Portanto, acabaram de ouvir a Band of Heritage, vamos seguir com uma música também do novo disco, chama-se Across the Ages. Antes de mais, gostava de agradecer aqui ao nosso baterista, o João Paulo, por estar a safar o concerto desta noite. O baterista original não pôde vir, então foi o que conseguimos arranjar com dois ensaios. Bem, então vamos seguir com mais uma música do novo disco, chama-se In the Immensity of Time. We'll be right back.
mesa, para ver quem é que se lembra, ou não. Vamos voltar aos anos 90. E vamos então tocar nada. Vamos só esperar que o Sérgio entre tanto de guitarra para ver se lembram deste clássico. Queria ver, acho que não. Quero ver se vejo.